No primeiro dia dos ázimos, quando se imolava o Cordeiro Pascal, os discípulos disseram a Jesus: onde queres que façamos os preparativos para comeres a Páscoa? Jesus enviou então dois dos seus discípulos e lhes disse: ide à cidade. Um homem carregando um jarro de água virá ao vosso encontro. Segui-o e dizei ao dono da casa em que ele entrar: o mestre manda dizer, onde está a sala em que vou comer a Páscoa com os meus discípulos? Então ele vos mostrará no andar de cima uma grande sala arrumada com almofadas. Ali fareis os preparativos para nós. Os discípulos saíram e foram à cidade. Encontraram tudo como Jesus havia dito e prepararam a Páscoa. Enquanto comiam, Jesus tomou o pão e, tendo pronunciado a bênção, partiu e entregou-lhes, dizendo: tomai, isto é o meu corpo. Em seguida tomou o cálice, deu graças, entregou-lhes e todos beberam dele. Jesus lhes disse: isto é o meu sangue, o sangue da aliança, que é derramado em favor de muitos. Em verdade vos digo, não beberei mais do fruto da videira até o dia em que beberei o vinho novo no reino de Deus. Depois de terem cantado o hino, foram para o Monte das Oliveiras. Palavra da Salvação. Oh,
Caríssimos irmãos e irmãs, esta solenidade de Corpus Christi é celebrada sempre na quinta-feira, para fazer memória da última ceia do Senhor, o relato que escutamos do Evangelho, em cuja refeição pascal o Senhor instituiu a Eucaristia. Instituiu a Eucaristia para permanecer vivo entre nós. Antes de subir aos céus, ele disse: eis que estou convosco todos os dias, até o fim dos tempos. Ele instituiu a Eucaristia para, na presença real do pão e do vinho, o corpo, o seu corpo, seu sangue, estar conosco, vivo, até o seu retorno. Também esta quinta-feira de Corpus Christi é sempre celebrada após a solenidade de Pentecostes. E isso por um motivo litúrgico muito lógico. Depois que o Senhor subiu aos céus, diz São Leão Magno, Papa, tudo na Igreja é sacramento. Tudo na Igreja é sacramento. Depois que o Senhor subiu aos céus, tudo na Igreja é sacramento. Inclusive, a Igreja é sacramento. Mas para haver sacramento, foi preciso que a promessa do Cristo se cumprisse. E se cumpriu, ele nos enviou o Espírito Santo. E em Pentecostes, a Igreja recebeu o Paráclito para santificar todas as coisas. Santificar todas as coisas significa transformar tudo em presença do ressuscitado por meio dos sacramentos. Logo, celebramos a festa de Corpus Christi após Pentecostes, porque a Igreja tem o Espírito Santo para transformar as espécies do pão e do vinho eucaristizados em presença sacramental do Senhor Jesus. Por conseguinte, celebramos esta solenidade para professar nossa fé na presença atuante do Espírito Santo na Igreja. Então, Corpus Christi tem esse aspecto. Nós professamos a nossa fé no Espírito Santo atuante na Igreja. E também na presença real do corpo e sangue do Senhor pela força do Espírito Santo. Assim estamos professando nossa fé na presença do ressuscitado entre nós e confirmando a realização de sua promessa antes de subir aos céus: não vos deixarei órfãos. Assim como Israel tinha o maná descido do céu para viver no deserto, para peregrinar no deserto, assim também nós, a Igreja, o novo Israel, temos o maná, o novo maná, o pão descido dos céus, que é Jesus Cristo. Ele próprio disse: eu sou o pão
descido dos céus. E é exatamente por esse motivo, o maná descido do céu, que fazemos uma procissão com o Santíssimo Sacramento. Essa procissão quer significar a nossa condição de peregrinos. Como Israel foi peregrino no deserto, nós também fazemos a nossa peregrinação rumo à gloriosa Jerusalém, tendo Cristo como companheiro. Não peregrinamos sozinhos, e como alimento, o seu corpo e o seu sangue, para não desfalecermos. O Verbo se fez carne no seio de Maria, e na Igreja o Verbo, a palavra de Deus, que foi proclamada, se faz carne e sangue sobre o altar. A palavra se fez carne no seio da Virgem, e na celebração eucarística ela se faz carne presente no altar, sobre o altar. Assim como o seio de Maria foi o centro do seu corpo, assim também o altar é o centro da Igreja. Em Maria não houve intervenção humana para que o Verbo se fizesse carne. Também na Igreja não há intervenção humana para que o pão e o vinho se transformem em corpo e sangue do Senhor. Deus tão somente atua através dos meios humanos, tão somente através dos meios humanos. Foi o que aconteceu na Virgem e é o que acontece na Igreja, toda vez que ela celebra a Eucaristia. Assim como Maria emprestou seu seio para nele ser gerado o Verbo Eterno, assim também a Igreja disponibiliza ao Espírito Santo o seu edifício, seu povo reunido, seu ritual, seus ministros e suas orações, para que o Verbo se faça carne sobre o altar. Uma antiga piedade da Igreja reza que a primeira procissão de Corpus Christi se deu na Palestina, quando Maria, grávida do Senhor, subiu as montanhas da Judeia para servir Isabel. Maria prefigurava a Igreja, que continua levando a salvação, subindo por todos os recantos da terra. Também nós, membros da Igreja, somos chamados a servir a todos aqueles que o misterioso desígnio divino nos leva fraternalmente a interagir. Deus nos abençoe a todos.